rituale che le tie poloco. Bastian. Che pensate? Shanka Shike. Ehi! Ah, você de novo. Encontrou o que procurava? Acho que sim. Mais do que eu esperava. Está preocupada? No que está pensando? Amaru voltou aqui alguma vez depois de... depois da fome. Depois do irmão ter morrido? Eu disse que eram inseparáveis. Quando o Saire morreu, uma parte do Amaru se foi junto com ele. Pouco tempo depois, ele voltou aqui uma vez para nunca mais voltar. Ele se dedicou inteiramente à seita de Kukulkan. Acho que a morte do irmão mudou as suas prioridades para sempre. Obrigada. Nem sei dizer o quanto me ajudou. Corianka tinha razão. Este disco é importante pro Amaru. Pode ser a coisa mais preciosa que ele tem. Não temos nenhum motivo ou direito de tirar isso dele. Bastan! Entregue para ele. Amaru! Mas o que aquele sacerdote insolente queria? O quê? Como? Me dê isso! Isabel, vai! Thank you.
Você voltou. O que descobriu? Talvez até demais. O que houve? Eu devolvi o disco de cifras pro Amaru. Suas mensagens não têm valor pra rebelião. Aquele disco é algo pessoal. Uma lembrança que representa o afeto por Sairi. Os códigos apontam para vários esconderijos que os irmãos espalharam pela cidade. Um deles guardava alimentos que ele havia recebido da Trindade para ajudar durante a fome. Mas o Sairi nunca recebeu a mensagem. Morreu antes de lê-la. Amaru nem sempre foi o homem que é hoje. Apesar das falhas, ele ainda acredita em fazer o melhor para a Pai Titi. Eu sei. Esta cidade e o povo sempre estiveram no coração dele. E os remorsos também. Eu aconselho cautela, Hal. Nós acabamos com a revolta, mas eles ainda estão por aí. Só você é um alvo. Eu consigo lidar com qualquer rebelde. Bem falado. Eles não são páreos para nós. Se bem que eles lutaram como demônios. Todos esses soldados mortos, bem mais rebeldes do que sectários. Hachevanu chikin topikonov. Chenhumpel batelilu chhel bishunahe. Bishanin dugul. Yolov atmarov. Yedo mishutz kanzalilovi. Tzokili yuhetz dantike. Beili kun uchulov. Hachwahelum binton uzil uaminan kukulkantik vignalone.